Nomine Patris et Filius Spiritus Sancti. Veni Sancti Spiritus, repla tuorum corda fidelium, et tui amoris in eis ignem accende mite Spiritum tuum, et creabuntur et renovabis faciem terre. Oremus Deus, qui corda fidelium Sancti Spiritus illustratione docuisti. Da nobis in eodem Spiritu recta sapere Deus sempre consolazione gaudere per Christum Dominum nostrum. Amen. Maria, sede sapientiae, ora pro nobis in nomine Patris et Filius Spiritus Sancti. Sì, sisma formal, se fale d'un sisma formal, quando un bispo o una parte dos bispos o dos sacerdotes o leigo se separan pubblicamente, formalmente, da cabeça visível da igreja, che è o Papa, che è cabeça visível, che Deus estabeleceu o primado do Papa como elemento visível. E por isso, deveria ser para separar-se do Papa, como este é o cisma, ou dos bispos, que são de um acto formal, deveria ser um ato formal, quer dizer, da vontade, não? Da vontade de não querer ser em união com o Papa. Então, deveria ser acto da vontade e da inteligência. E depois este acto deve ser externado, fazer exterior num concreto acto, de não querer ser submetidos ao governo do sucessor do Pedro. Isto é a cisma formal. E não vejo agora um perigo de um tal cisma formal. Realmente não vejo. Quais bispos fizeram um tal acto formal, ou sacerdotes, de separar-se formalmente do Papa? Não vejo. Mas tem outro cisma interno, que não poucos, mesmo sacerdotes e mesmo bispos, se separaram, já interiormente, da cabeça verdadeira da igreja, que é Cristo, e que é verdade, que se separaram já da verdade, que é Cristo. Cristo disse, eu sou a verdade. Então, eles já vivem, talvez não sei quantos, mas talvez nem poucos, inteiramente num cisma em relação com Cristo, a verdade. Embora que conservando por fora a submissão ao Papa, talvez por interesses próprios, mas isto é, eu penso que já temos um cisma interno, interior, não interno, interior, mas eu penso que um cisma formal e externo, não vejo concretos elementos para ter isso, por enquanto. E devemos, neste tempo difícil, sabem, sempre houve na história da igreja tempos difíceis. E nos tempos difíceis, os filhos devem ir à mãe. E nós temos uma mãe, Maria Santíssima, a mãe da igreja, a vencedora de todas as heresias, o Imaculado Coração, que é a mãe da igreja, e vamos recorrer a ela, que ela implora-nos, de novo, pastores dignos, corajosos, sucessores dos apóstolos em todo o mundo, e sacerdotes que dão aos fiéis o alimento necessário da verdade. E sabem, devemos também, nos tempos difíceis, para uma vera renovação da igreja, precisa certamente lutar exteriormente, com dignidade, com espírito filial da igreja, escrever, perguntar, fazer debate, sim, isto é claro.
e também rezar, mas também sofrer. Sem sofrimento, sem sacrifícios e oração, não haverá uma verdadeira reforma da Igreja. E confiamos muito agora na oração, nos sacrifícios dos pequenos na Igreja, que com as orações e os sacrifícios deles, eles confortem os bispos, o Papa, que eles têm a força de Deus, o Espírito Santo e a coragem de ser corajosos, evangelizadores, missionários, sucessores dos apóstolos dos nossos tempos.